começar os trabalhos por aqui. Segundona, 8h20 da manhã. Olha as maquinárias. A minha tá ali, ó. Bora pra mais um dia. Turma, nosso amigo Eduardo Paiva, do Mato Grosso, Tapurá, mandou um salve. Então é isso aí, Eduardo. Tá salvado. A galera que quer salve aí, deixa nos comentários. Manda a cidade aí e a gente vai mandando um alô. Então é isso, um abraço aí pra galera de Itapurá, Mato Grosso. Já deixa aí o curtir, se inscreve no canal, manda aí a cidade de onde você é e bora pro vídeo de hoje. Tamo indo lá pra roça pra começar a colher. Acompanha nós aí. Aí galera, primeira bazucada de hoje. Graneleiro cheinho. 9h10 da manhã. Vamos que vamos. O dia vai ser longo hoje. Vamos trabalhar até umas 6h30 aí, mais ou menos. Mas tá bom demais, né? O importante é estar trabalhando. E aí vocês vão acompanhando o meu dia. Fechou? Isso aí galera, vamos botar a marcha aí na segunda hora. Obrigado aí a turma que tá se inscrevendo no canal. Hoje, quando eu tô gravando esse vídeo aqui, a gente tá com uns 460 inscritos, mais ou menos. Vamos ver quando eu postar ele, quantos inscritos eu vou ter, né? A gente vai ter, na verdade, porque essa é uma conquista nossa também. Obrigado mesmo, de verdade, quem tá dando apoio. Aí turma, estamos abastecendo aqui. Viu lá, já deu, viu? Se quiser parar, tá bom. Se quiser parar, já tá bom. Sério? É tudo aqui? Uhum. Esperando a bazuca, galera. Tô com o graneleiro cheio. O Paulinho tá lá na frente. Olha o milho aqui. Tá chique. Olha o graneleiro lá estufado. Aí, turma, enchendo mais um graneleiro. Última bazucada antes do almoço, eu acredito. Cheio de fome já, rapaziada. Cheio de fome. Aí, turma, pra quem tá vendo o vídeo almoçando, bom almoço pra vocês. Meu tio tá lá na máquina, tá almoçando também. Já já eu vou lá encher o saco dele. Bom rango. É isso aí, galera. Seguimos a colheita. Olha lá, descarregando mais uma bazuca. Mais uma maquinada. Ó, meu tio tá ali.
estrada agora, galera. Tá, tô com o graneleiro cheio. Esperando a bazuca vir pra descarregar lá ela, ó. Bazuca não chega, aproveita para dar uma relaxada, né? Ficar de boa um pouquinho, aproveitar um pouco, dar uma descansada, esticar as pernas. Paulinho tá lá parado, mexendo na plataforma. Nós estamos aqui de boa, cheio. Olha só como que tá a nossa lona, que bonita, estufadinha, graneleiro lotado. Só o ouro, galera. Só o ouro. Dá uma olhada aí na qualidade do grão, galera. Tá meio úmido, mas não tá muito não. Deve estar com uns 18 de umidade aí, no máximo do máximo. É que também, ó, conforme você vai chegando lá perto da baixada, passa um córregozinho ali. Aí fica mais úmido, né? E aqui pra cima o milho fica mais seco. Olha o nosso bazuqueiro chegando ali, ó. Turma, eu tô colhendo aqui numa parte que fui eu que plantei o milho. E tá um milho muito bonito, sabe? Essa espiga graúda, é uma sensação muito gratificante você tá colhendo o que você plantou e você vê que foi um trabalho bem feito, sabe? Vou virar aqui pra vocês verem o tamanho dos pés do milho, mas não sei se vocês vão conseguir ver muito bem, porque o sol tá bem de frente, mas tá uns pés bem bonito, cara. Tá muito grande. E é uma sensação muito boa, né? Saber que você fez um trabalho bem feito. É isso aí, ó. Tá aí o resultado do trabalho bem feito. É, turma, estamos quase finalizando aqui. Tem mais um caminhão para terminar de encher. Já tá de noite, colheita noturna mais uma vez. E vamos que vamos, né? Aí, que beleza. Tá difícil de enxergar, hein, galera. Meu vidro tá bem poeirado. Tá difícil, tô indo bem devagarzinho, porque aqui onde a gente tá tem alguns postes. Então tem que ir bem de boa, tem que ir ligado. Boa noite, quase 7 horas, encerrando o expediente de hoje. Olha, cansativo, viu? Mas quem assistiu o vídeo até agora, deixa o like, se inscreve. Até o próximo vídeo. É nóis.